E aí, meus louquinhos e louquinhas, estamos em mais um dia de Attack on Titan. Sim, estamos aqui em Attack on Titan e hoje eu tenho um objetivo muito simples. Simplesmente eu virar um titã. Eu andei explorando aqui o mod e eu descobri que tem como você virar titã usando as seringas. E a seringa se faz com um painel de vidro e um ferro. Ou seja, então é bem fácil fazer isso. Resumindo, pra eu virar um titã, eu tenho que fazer essa seringa, coletar um DNA de titã, virar um titã normal e depois coletar um DNA de titã avançado, aqueles que são inteligentes. Então, antes de tudo, eu tenho que procurar algumas areias. Talvez aqui nesse mar eu possa encontrar algumas areias. É, e alguns titãs também pelo caminho e, meu Deus, tá, levou só uma. Pô, tá difícil encontrar areia, hein? Eu tive que sair um pouco das muralhas, mas eu finalmente encontrei areia. Eu vou pegar algumas rapidinho e já volto. Até porque eu não sei o perigo que tem aqui fora. É, eu sei que tem muito titã, né? Então é bom eu pegar rápido. Beleza, eu acho que isso é o suficiente. Deixa eu derrotar esse titã e já era. Falou, titã! Meu Deus, ele tá me arrebentando, ele não tá tomando na nuca. Toma, tomou. Ah, foi só uma. Oh, e eu cheguei no level 1, cara. Beleza, que eu tô ficando mais forte. Agora vamos voltar pra muralha. Eu já vou quebrar essas pedras aqui pra fazer uma fornalha também. E eu preciso fazer mais alguns gás que eu tenho. Boa, consegui fazer. Porque o meu gás ali já tá acabando, então é bom ter mais gás. Agora é só esperar meus vidros esquentarem. E tem alguém me observando. Oi. Que isso, mano. E aí, Gabs? Tá de boa? Tô de boa, mano. E como você tá aí? Mano, eu tô tranquilo, mas não tô tão de boa agora. Vou ficar já já. Por quê? É porque eu tô com planeação, mas antes de tudo você é o quê? Eu sou um hacker, mano. Ah, então você é mais forte do que eu já assim de início. Mas Crazy, mano, o que você tá fazendo por aqui? Cara, eu tô sobrevivendo, eu sou direito das muralhas e é isso. Ah, entendi. Fazer. Mano, eu já encontrei o Puck, mas você eu não tinha encontrado ainda. Ele tinha me falado sobre você, cara. Ah, eu já encontrei, ele me ajudou, ele me deu ferro, sabia? Sério? Aham, eu peguei alguns ferros com ele. Então, eu quero te ajudar também, cara. Eu tenho pão, serve? Serve, tá, mano. Eu sabia que eu tava aqui na fome. É sério, eu tenho muito pão, mano. Eu tava na fome do rato aqui, velho. Mano, eu fiz algumas coisas ilícitas, sabe? Tipo, eu roubei algumas casas. Cara, você tem que proteger as muralhas e tá roubando casa. Você acha bonito isso? É o meu pagamento, eu já derrotei titã pra caramba. Tá, agora você tá certo por um ponto. Eu também derrotei muito, muito titã, mas mesmo assim, cara. Falando nisso, em titã, putz, é que você não dá, né, cara? O quê? Cara, eu tô prestes a fazer uma loucura, mas antes disso, é bom a gente marcar uma reunião, sabia? Como assim, uma loucura e uma reunião? Tipo, pra que a gente daqui das muralhas ter mais força pra lutar contra os titãs, tá ligado? Ai, meu Deus, tem um bicho aqui batendo em mim. Tá, fala. Bom, antes disso eu vou precisar de uma ajuda pra você, então. O quê? Tente encontrar todo mundo que é das muralhas. Vamos marcar uma reunião ao meio-dia. Naquele titã lá em cima, pode ser? Naquele titã lá em cima? É. Pode ser. Ah, fechou então. Meio-dia. Tente levar todo mundo pra lá. Ao meio-dia? Tranquilo. Uh-huh. Vou levar todo mundo pra lá então. É nóis, valeu. Valeu. Bom, rapaziada, então eu tenho até meio-dia pra virar um titã. E um titã muito forte. Eu vou tentar fazer isso. Agora eu consigo fazer essa seringa de titã, rapaziada. Boa. Só não vou usar porque o Gabs tá ali na frente. Então é bom caçar mais titãs. Antes de tudo, eu tenho que achar um personagem muito forte pra ver qual titã eu posso virar. Até porque eu posso virar Encoraçado, o de ataque do Eren, o do Grisha, o Bestial. Tem muitos titãs que eu posso estar virando. Então vai ser só eu achar um personagem forte. Ou que tem algum titã legal. Não precisa ser forte, é só ele ter um titã da hora. Oxi, eles estão brigando! É o Eren e a Anne, cara! Bom, isso aqui é da hora. Posso esperar quem vai vencer ou ajudar, né? É, eu vou tentar... Meu Deus! Nossa, ele virou titã! Boa, rapaziada. Acho que agora vai ser a hora, hein? Cara, eu vou tentar derrotar o Eren. Toma na nuca. Eu vou tentar bater só na nuca dele. Toma. Tá, o Eren é forte. Ele é muito forte, rapaziada. Bom, talvez vai ser necessário isso. Vamos. Nossa, eu virei. Meu Deus, rapaziada. Eu não consigo nem me ver. Eu virei um titãzão. Bom, então vamos pra cima do Eren agora. Meu Deus, ele tá vindo muito nervoso pra cima de mim. Nossa. Tá, mas eu tô batendo muito nele. Meu Deus. Nossa, eu tô arrebentando aqui o Eren. Boa, derrotei o Eren! Beleza, rapaziada, derrotei... Tá, eu não consigo falar com vocês. Eu preciso fazer isso daqui. Boa, fiz a seringa. E agora eu faço a seringa de ataque do Eren Jaeger. Rapaziada, se liga. Toma, tá? Eu tenho o titã de ataque do Eren, tá? Eu tô muito grande, eu não consigo me ver. Na real, eu consigo me ver se eu apertar o E. Olha que da hora. É, eu tô bem grandão. E eu posso me transformar e destransformar na hora que eu quiser, rapaziada. Olha isso. Eu só tenho que esperar o meu tempo chegar no 7000 pra me transformar de novo. E esse tempo vai passando no natural, então é bem de boa. Eu consegui fazer os meus objetivos antes do meio-dia. Então eu já vou esperar meus amigos lá em cima. É, na real não. Eu perdi meu equipamento 3D. Toda vez que eu me transformo, eu vou perder o equipamento. Eu esqueci desse detalhe. O equipamento quebra, né? Então vou ter que fazer outro. E se liga como ele é bonito. E eu ganho isso daqui que eu posso usar também. Bom, agora é só eu subir aqui no Titã. Cara, tá de dia. Ninguém chegou ainda não, mano. Meu Deus. Não sei cadê eles não. Oxi, que é isso? Ô, maluco. Caraca, velho. E aí, mano? Tá. Mano, eu cheguei louco. Eu tava lá no meio daquela... Então você tá aqui pra reunião. É, o Gabi se chamou? Sim, mano. Inclusive, custei achar. Véi, sinceramente. Então, a parte do titã gigante aqui. Sabe o que é esquisito?
O quê? O Gabs chamou, falei pro Gabs chamar todo mundo pra reunião, mas ele não tá aqui, nem o Puck. Ué, pior que é mesmo, né? Só chegamos a gente, e olha que eu tava atrasado. Então, eu falei meio-dia, só que eu acho que ainda não é meio-dia, até porque o sol não tá aqui em cima, né? Pô, eu acho que já passou de meio-dia. Você acha que passou de meio-dia? Já, velho. Cara, eu dormi aqui mesmo, tipo, só dormi aqui parado? Sim, você tava paradão aí. É, eu tava descansando, né, até os caras me... Ah, olha ali, ó. Cadê? Calma aí. Tem, tá vindo. É o Gabs, é o Gabs? Cara, eu preciso de... Você tem ferro aí, gás, alguma coisa? Na moral, eu tô sem nada, velho. Ô, eu tenho ferro, hein? Você quer ferro aqui? Oi. E aí? Ô, Gabs, você encontrou mais alguém nas muralhas? Eu encontrei o Puck, eu avisei ele, só que ele não chegou ainda. Não. E quem que é esse cara? É, ele falou que você chamou ele pra reunião. Mano, tu me chamou pra reunião, eu chamei, véio. Você? Claro que chamou. Ô, não. Tá, alguém tem ferro aí? Eu preciso de ferro. Mano, eu tenho ferro, okay. Aqui, ó. Não. Só que eu tenho 29, ajuda? Nossa, ajuda muito. Muito. Toma aí, velho, toma aí. E tu é que eu tô com só 500 de gás, você sabe como... Porra, esse daqui usa gás, né? É, eu tenho 5 gás que você quiser. Nossa, meu Deus, o cara tá armando, hein? Valeu, mano, olha isso, cara. Agora eu já tô aqui com 1000 de gás. Bom, a gente só precisa do Puck pra reunião, é isso? É, a gente tem que esperar ele agora, eu avisei ele. Ah, vamos esperar ele aqui. Agora eu tenho certeza que já passou do meio-dia. Olha o sol onde ele tá. É, realmente. Já passou. E, meu Deus, olha quem chegou. Nossa. Você chamou ele também, Gabs? Olha ali. Não, tá onde eu vi, não. Eu encontrei ele. Ô, Tawan, então como é que você sabe que a gente tava aqui? Eu vim te dar, mano, e vi 4 pessoas aqui. Ah, então você tá com a vista boa. E o Puck você chamou, né? Avião? É, então, olha o olhinho dele. O quê? Eu só falo uma coisa, cara. O quê? Bati a cabeça ali na parede, me deu um surdão, desculpa aí. Nossa, meu Deus, tá. Deus. Enfim, eu posso fazer uma pergunta pra vocês? Pode. Tá, quem daqui é Arkman? Eu. Ah, o Herbert e Gabs? É. Bom, tá, vamos fazer assim. Particularmente, vocês já são mais fortes do que eu, Tawan, e do que o Puck. Vocês têm a força de um titã sem ser titã, tipo isso, né? É. Inclusive, mano, olha os olhos de pai aqui, ó. Nossa, já tá forte. Então, pra quem não for Arkman, olha o que eu ia recomendar vocês fazer. A gente recompensar na força. A gente pode pegar assim e fazer isso daqui, ó. Toma. Meu Deus. Tá vendo? Martelo de guerra. Meu Deus. Ai, tá todo. Ai, nossa senhora, eu fico louco, hein? Eu sou Arkman, mano. Eu vejo que então começa a petrificar. Que interessante, né, rapaziada? Isso aqui. O cara é titã fêmea. Pior que é verdade, né, cara? É titã fêmea, mano. Bom, eu sou a Historia Reis. Nossa, pode crer, meu cara. Ô, Chris. Deus, oi. Cara, mas como você me dá garantia que vocês, titãs, não vão trair a gente da muralha? Ué, eu virei titã justamente pra ajudar vocês, tanto que é o titã de ataque, ou seja, eu vou atacar os outros. Mas vocês exatamente. São titãs, cara. Você pode atacar a gente também, né? Não vou, tô dando minha palavra. Então tá bom. Eu confio nessa palavra. Quem tem oi vermelho e um castanho é confiável. É, valeu. De nada. Bom, é isso. Então, eu ia falar pra gente fazer titãs, mas pelo que eu vi, todo mundo de dentro da muralha já é ligeiro e já virou titã, né, mano? Então, só pra me ver aqui confirmar, então, só pra, né, no campo de batalha, eu me chamar vocês quando vocês tiverem titã. O Puck é fêmea, isso. O seu ataque e o Tawan é qual? É qual? Ah, mano, o meu é martelo. Ah, martelo de guerra. Ah, então tá tudo perfeito, cara. Antes da reunião mesmo, assim, começar, vamos sair de pé desse titã aqui, porque, pelo amor de Deus. Ah, então vamos lá pro outro lado, mano. Eu vou na frente. Vamos. Crazy, calma. O quê? Vamos descer, mas eu tenho uma coisa pra falar com vocês. Então, rapaziada, mano, eu chamei vocês aqui porque, bom, eu tenho uma coisa pra falar pra vocês. O quê, cara? O quê? Eu não chamei o Herbert. Você não chamou ele? Você não chamou ele? Ah, e o Tawan, você chamou? O Tawan, não. Ah, então, ele estava na muralha e viu a gente. Mas o Herbert tá vendo? Falou que eu chamei ele. Ah, sei lá, cara, ele deve ter visto você chamando alguém e achou que era pra mim também. Eu não tô botando muita fé nisso, Crazy, mas tudo bem. Por quê? Enfim, vamos pro outro portão logo, vai. Vai, vamos. Vamos lá. Bom, Herbert, você chamou a gente aqui. O que você queria falar? Já tá todo mundo aqui reunido e aqui nas muralhas. Pois é, mano. Então, na verdade eu chamei aqui pra cá, exatamente pra cá, por causa daquele trem feio que tava lá, né? Que a gente tá lá, mano. É, pior que é verdade. Sabe como é que é, mano? Não, ah, feio mesmo. É feio, mano, é feio. Mas então, o seguinte, você tá todo mundo com titã aqui e tal, mas ainda tá um pouco desequilibrado, mano. Porque o Arkman, no caso meu, eu e o Gabslow, é muito mais forte que vocês. E a gente não sabe como é que tá o pessoal fora da muralha. Oxi, esse barulho! Tá ouvindo? Oxi! O que é aquilo ali, cara? É eles quem? Fora da muralha. Oxi! E tinha pessoa lá? É eles mesmo. Vambora. Nossa. Vambora. Beleza, é hora da guerra, então. Bora. Bora. Tá, já tô atacando aqui, já. Beleza, eu vou chegar atacando aqui também. Vou chegar atacando. Tá, toma, titã. O problema é que eu tô pegando fogo, velho. Nossa, o tamanho desse titã. Beleza. Mano, eu não tô enxergando nada, eu só tô batendo aqui, velho. Nossa, tem muito titã.
Meu Deus, galera, tem muito titã aqui. Meu Deus, tá, tô saindo derrotando. Nossa, o problema é que eu não consigo enxergar nada. Olha o tamanho desse titã aqui, cara. É um colossal, véi. Beleza, vamos derrotar aqui esses aqui. Bom, os pequenos eu consegui derrotar. Já era, falou pequeno. Tá, só falta esse colossal. O problema é o colossal, cara. Olha o problema disso. Meu Deus, eu tô apanhando muito de alguém. Nossa, eu tô apanhando muito de alguém. Tá, mas eu vou continuar batendo aqui. Vou tentar voar. Ah, eu não consigo voar. O colossal tá fugindo. Ô, o colossal tá fugindo, rapaziada. Cadê ele? Tem um aqui sozinho. Cadê, cadê? Atrás de você, atrás de você. Aonde? Aí, aí embaixo, Rhinos. Nossa! Peguei, peguei. Vamos rodear ele aqui, rodear ele. Não, rodei ele. Rodei ele. Ô, o que é isso aqui? Quem que é tu, mano? Quem que é tu? Chegou explodindo na muralha. É, eu sou um cara, velho. É, por que você veio atacar aqui? Parabéns, gênio. Quê? Por que você veio atacar aqui? Eu tenho meus motivos. Seus motivos é você ser preso. Quem leva ele pra cadeia aí, meus amigos? Eu, deixa comigo. Por que você preso? Vai lá. Você quer lutar contra todo mundo? Me segue, Melhante. Me segue. Oi. Eu tenho uma coisa pra falar, cara. O quê? Quem era esse maluco aí? Então, a gente não sabe. Ele só infatiu aqui junto com aquele colossal. Mas enfim, o colossal, ele também é humano. Eu vi ele se transformando e correndo naquela direção. É sério? Você quer ir atrás dele? Sério isso? Mano, eu não vi ninguém. Tipo, eu só vi ele lá, tá ligado? Ele correu. Eu não sei se vou conseguir. Então, ele conseguiu fugir de mim. Eu vi ele fugindo. Calma aí, gente. Será que aquele moleque ali, ele também tem um titã, então? Porque se ele tava junto com o colossal... Tem, eu acho que... Pode ser. É verdade, eu não vi com titã nenhum. Então é meio perigoso o Tauan ficar com ele sozinho, vocês não acham, não? Não, o Tauan tem titã, pô. Ele consegue segurar, eu acho. É verdade. É um martelo de guerra, né, cara? É muito forte. Não é qualquer titã, né? É verdade. Bom, eu acho que eu também vou lá dar uma força pro Tauan, qualquer coisa. Beleza. Eu vou me preparar, porque eu quase fui de F. Nossa, eu também, cara. Foi difícil essa luta, hein? Nossa, você tá doido. Então eu vou ali, depois a gente se fala. Falou. Beleza, falou. Rapaziada, então tem gente que fica do lado das muralhas de fora, mano. E eles vieram atacar a gente, cara. Nossa, mas o que será que eles querem? Bom, o que eles querem eu não sei. Mas uma coisa é fato. Atualmente, o titã mais forte de todos tá comigo, que é o titã de ataque. E eu tenho 30 de dano e 200 de vida. Ou seja, eu sou muito poderoso. O único problema é esse fogo. Então é bom andar com um balde de água sempre no inventário. Mas foi dessa forma que eu consegui o titã mais forte de todos aqui no Minecraft.